E aí pessoal, tudo beleza com vocês? O vídeo de hoje é para quem busca um notebook com dois objetivos bem específicos, trabalho e estudo. Isso significa, normalmente, computadores mais portáteis, fáceis de serem transportados por aí e com características específicas de tela e de processador que variam aí dependendo da sua exigência e do seu uso. No mínimo, eles são ideais para ler, escrever, navegar na internet e, dependendo do modelo e da sua necessidade, podem até rodar alguns programas mais pesados. Pensando nisso, a gente separou 7 notebooks de fabricantes diferentes, indo desde aqueles mais em conta até os que exigem maior investimento e são considerados realmente premium. Algumas das opções trazem funções extras, um painel de maior qualidade ou então componentes mais poderosos que aguentam até um processamento de dados e uma edição de vídeo eventual. Mas a ideia é que nenhum desses deixe você na mão na sua rotina diária, por mais simples que seja a sua necessidade. Beleza? Se você ficar interessado, é só clicar no botão do YouTube Shopping aqui no vídeo para conhecer produtos assim com mais detalhes sem nem ter que sair do vídeo. Agora já deixa um like para agradecer o nosso trabalho e bora para a lista. O primeiro modelo da nossa lista é um notebook com um custo-benefício interessante para quem tem urgência de um computador portátil novo, mas não precisa de uma máquina para rodar programas pesados e não pode investir muito no momento. O Lenovo IdeaPad 3i tem um design fino e minimalista, mas a sua tela tem um padrão alto para sua faixa de preço. Afinal, estamos falando de um painel grande de 15,6 polegadas com tecnologia anti-reflexo e resolução Full HD. Esse notebook tem ainda um chip Intel Core i3 de 11ª geração e vem acompanhado de um SSD como formato de armazenamento interno. Isso significa rápida inicialização e também uma leitura e gravação acelerada de dados, o que a gente sabe que faz bastante diferença na rotina. Aqui o sistema operacional é uma versão do Linux que é ideal para quem deseja mudar de ares ou não se importa em não ter o Windows como plataforma de uso. Nas lojas online, a versão do IdeaPad 3i com 4 GB de RAM e 128 GB de SSD sai por volta de R$ 1.890. Outra opção para quem deseja um modelo mais barato e com uma alternativa ao Windows é o Samsung Chromebook 4. Esse dispositivo traz como sistema operacional o Chrome OS, que é uma plataforma bastante intuitiva e leve que funciona de forma otimizada se você já usa bastante a conta e outros serviços da Google. Esse notebook é fácil de transportar por ser leve, mesmo tendo um design mais robusto. Além disso, ele não tem parafusos visíveis e é resistente contra quedas. Já sua bateria é poderosa, ela aguenta cerca de 12 horas e meia de uso moderado, o que pode ser um diferencial para sua rotina. Ele ainda acompanha uma entrada USB-C para energia e conexão com outros dispositivos. Por ele ser mais simples, não espere especificações técnicas de elite, tá? A tela de 11,6 polegadas é só HD e o processador é um Intel Celeron de até 2,7 GHz. Mas considerando um uso de leitura e navegação, ele cumpre bem o esperado. O Chromebook 4 da Samsung custa R$ 2.099 na loja oficial, o que significa que deve ser possível encontrar ele mais barato no varejo online. Passando para uma categoria mais intermediária, a Dell é quase sinônimo de notebook para ambiente corporativo, como inclusive a própria marca costuma se posicionar. E o modelo da fabricante aqui na lista é o Dell Inspiron 15 3000, que é um dos lançamentos recentes da marca no mercado brasileiro. Esse notebook tem alta versatilidade na configuração e na escolha de especificações técnicas e variantes, né? O que significa que o preço final pode se encaixar em diferentes orçamentos. Mas todos têm algumas características em comum, como a tela Full HD padrão WVA de 15,6 polegadas e o design sustentável, que inclui plástico reciclado e tinta com baixo teor de compostos nocivos ao ambiente. Nas configurações mais básicas, você leva para casa um notebook na cor preta ou prata com sistema operacional Ubuntu, que é uma variante do Linux, um chip Intel Core i3 de 11ª geração, 4 GB de RAM no padrão DDR4 e um SSD de 256 GB para armazenamento. Esse modelo custa a partir de R$ 2.300. Vale saber que uma licença do Windows 11 Home custa menos de R$ 200 adicionais e já pode fazer a diferença para muitos consumidores, tá? O próximo modelo da nossa seleção é um sucesso de vendas justamente por ser um notebook extremamente versátil e competente para ajudar você com trabalho, estudo e também nos momentos de lazer. É o Acer Aspire 5 A515, uma linha já duradoura dessa fabricante. O modelo traz um design mais elegante que os anteriores, com tampa de metal e textura de alumínio. Ele conta com uma tela de 15,6 polegadas no padrão IPS e com resolução Full HD, além de vir com Windows 11 de fábrica. Esse notebook tem muitas entradas em quantidade e formatos, incluindo USB-C 3.2, HDMI, Ethernet e USB-A. Essa é uma boa notícia para quem precisa conectar periféricos, HDs externos, telas e outros dispositivos com frequência. As configurações padrão incluem ainda um processador AMD Ryzen 7 e um SSD com slot livre padrão SATA 3 para você comprar e instalar um HD ou até outro SSD de até 2 TB.
O Acer Aspire custa por volta de R$3.300 na versão com chip Ryzen 7 5700U, 8 GB de RAM e SSD de 256 GB. O Samsung Book 2 360 é um modelo bastante recente da fabricante e é um 2 em 1, ou seja, ele é um notebook normal, mas que pode virar praticamente um tablet se dobrado do jeito certo. Esse modelo tem um chip Intel Core i5 de 12ª geração, além de armazenamento de dados por SSD. Como é um lançamento, ele vem com Windows 11 de fábrica e já suporta padrões modernos de conectividade, como o Wi-Fi 6E, o que é ideal se você precisa de altas velocidades e estabilidade de conexão sem fio. A tela é um pouquinho menor que a dos outros modelos, com 13,3 polegadas, mas a qualidade é garantida. O painel é AMOLED e tem resolução Full HD. E no geral, ele é um modelo bastante leve e fácil de ser transportado, pesando apenas 1,16 kg. Se você é daqueles que precisam levar muito notebook em uma mochila, o conforto aqui é garantido, tá? A versão com 8 GB de RAM e SSD de 256 GB do Samsung Book 2 360 custa aproximadamente R$5.500 nas lojas online. Subindo ainda mais de categoria, a gente sabe que tem gente que demanda um modelo que rode programas mais pesados e com exigências gráficas maiores. Para isso, dá para investir em um aparelho com uma placa de vídeo mais poderosa, inclusive em notebook gamer, por exemplo. O Acer Nitro 5 é uma alternativa que resolve duas necessidades em um aparelho só, porque serve tanto para o entretenimento quanto para a rotina de trabalho e estudo. Ele tem uma placa gráfica GeForce RTX 3050 para rodar gráficos em alta performance, com duas ventoinhas que reduzem o aquecimento e um chip Intel Core i7. As especificações técnicas incluem ainda 8 GB de RAM padrão GDDR6, um SSD de 512 GB e Windows 11 de fábrica. A tela de 15,6 polegadas tem resolução Full HD e taxa de atualização de 144 Hz, o que é ideal para games de alta performance. Além do preço um pouco mais alto, tem um ponto importante aqui. Ele tem um visual bem no estilo gamer, sabe? Incluindo até teclas com uma retroiluminação vermelha, que pode não ser do gosto de todo mundo, tá? O Acer Nitro 5 sai por cerca de R$ 6.200. O último modelo da nossa lista tem um salto significativo no preço, mas também é uma garantia de desempenho e durabilidade. É o modelo mais recente do MacBook Pro, indicado para quem deseja configurações de elite, anos de uso e quer aproveitar o ecossistema integrado com outros dispositivos da empresa, como o iPhone, iPad e Apple Watch. Esse MacBook em questão tem o chip M2 de design da própria marca da maçã e, segundo a empresa, atinge uma velocidade 6 vezes maior do que modelos similares da Intel. Fora estudo e trabalho, ele não tem qualquer problema para rodar aplicativos pesados, seja de engenharia, edição ou até tratamento audiovisual. Além disso, não precisa se preocupar com qualidade do display e nem de procurar uma tomada a todo momento. Esse modelo tem tela Retina de 13 polegadas com excelente detalhamento e fidelidade de cores, e ele também garante até 20 horas de bateria, o que é um ponto forte dos notebooks da Apple desde que ela migrou para sua própria linha de processadores. Na versão com 8 GB de RAM e SSD de 256 GB, o MacBook Pro com chip M2 sai por R$15.299. É salgado, hein? Lembrando que você encontra notebooks como esses da lista diretamente no vídeo pelo botão do YouTube Shopping, tá? Ele tem mais detalhes sobre os modelos, preços e onde comprar com muita facilidade e praticidade, aí é só clicar aí na tela para conferir. E você, curtiu esses modelos de notebook? Já usou algum deles para trabalhar ou estudar? Tem algum que acha que ficou de fora e tinha que estar aqui? Diz aí nos comentários. Aproveita e clica no botão do like que ajuda o YouTube a compartilhar o nosso conteúdo para mais pessoas e também tem o valeu demais aí no coraçãozinho, a gente agradece muito e utiliza esses valores para melhorar ainda mais os conteúdos aqui do canal, beleza? Eu sou o Léo Rocha, você pode me encontrar no @leobrj no Twitter e no Instagram e eu vou ficando nessa. Um abraço e vejo você na próxima!